sabe, diz-me uma vida independente e eu já nem sei o que isso é, já nem consigo imaginar. Nunca na vida pude estar aqui e ir para ali, ou ir para ali e ficar aqui, ou ficar aqui e não ir para ali, ou ir para ali e não ficar aqui, por decisão minha. Nunca. Most people with extensive disabilities who require assistance with the activities of daily living are dependent on their families or live in residential institutions. To improve our situation, to live in the community at conditions equal to our non-disabled brothers and sisters, friends and neighbors, we need to work for a national personal assistance policy. What does such a policy have to look like? What features must it contain? Should such a policy be based on the results of the present Portuguese pilot projects? People who know very little about personal assistance assume that our assistance mainly makes sure that we don't freeze, don't starve, don't smell. That may be all we need to survive, but we are not interested in survival. We want to have a life. To have a life means to grow up in our family, play and hang out with the kids of the neighborhood, get an education and develop our mind, work in interesting jobs, contribute to society. Like all humans, we want to make friends, fall in love, start families. Like all humans, we need to feel that we make a difference. We can achieve all that despite our disabilities. We can have rich and fulfilling lives with true personal assistance. Acho que neste momento falta muita política no movimento das pessoas com deficiência, política não partidária, mas política, quer dizer, saber-se o que é o modelo social, o que é que significa, o que é que significa. Quer dizer, no outro dia estava a falar sobre isso, e o compromisso que existe da adesão ao modelo social leva necessariamente a um compromisso a alterar a sociedade. Quer dizer, e se um gajo não sabe que é o modelo social, se não tem esse compromisso acende, se não tem conhecimento ou se não tem a convicção da sua própria condição de opressão e de exclusão ser originada por esta sociedade, não há revolta possível, não há reação possível. Enquanto a cultura dominante for do assistencialismo, da institucionalização, e essa cultura dominante for absorvida pela maioria do coletivo das pessoas com deficiência, que é que se passa neste momento, não há reação possível. Não é que eu acho que é preciso muito trabalho de capacity building.
de capacitação para a compreensão do que é que se passa com ele próprio e com a sua relação com a sociedade. O que decidimos foi fazer uma conferência para, no fundo, fazer nessa conferência um modelo de vida independente que nós achávamos que devia ser, que deveria corresponder à lei. Na negociação com o secretário de Estado, quando saímos, eu encontrei o vereador, o João Afonso, e disse: olha, temos 1 mês ou 2 meses, já não sei, e o que eu queria, que eu gostaria era de fazer uma conferência para trazer cá gente para definirmos a coisa. E tem piada porque o João Afonso ainda não era vereador, as eleições tinham sido, nessa altura ele ia ser vereador. E ele disse, ah, e o João Afonso até me disse, olha, eu conheço um gajo que vai ser vereador que se calhar pode dar um jeito nisso. E foi uma organização dos designados com a Câmara que fez a conferência, e na sequência da conferência que a Câmara decide fazer um projeto piloto. Na sequência dessa conferência, decide fazer um projeto piloto que começa, não sei se o ano depois ou coisa assim. Ter as rédeas da minha própria vida, no fundo, é sentir que sou uma cidadã em pleno, que consigo ter um trabalho, consigo estar na faculdade, terminar o meu estágio. Portanto, fazer inúmeras coisas sem necessitar da minha família. Mais independente, ou então aliviar ainda muito mais a minha mãe e a minha mãe poder realizar as suas viagens, ser com as suas amigas. Finalmente já arrancaram, com quase 2 anos de atraso, mas arrancaram e eu fui um dos contemplados, entrei no projeto. Portanto, o projeto não é perfeito, tem muitas limitações, a nível de financiamento, os CAVIs têm muitas restrições, por exemplo, a nível de horas que podem atribuir, que vai influenciar um bocadinho ou adulterar um bocadinho, digamos, o processo, mas é muito bom. O facto de haver algo do género faz sentido que seja um projeto piloto, exatamente para testar, para que quando for legislado seja perfeito ou quase perfeito. Para cuidar de mim, vai-me dar um nível de qualidade de vida, principalmente como eu disse, lá está o meu bem-estar mental e físico também, o físico também vai melhorar.
tem quem me auxilie mais em tarefas que antes que não tinha necessárias. Mas principalmente a parte mental. O facto de que realmente eu me senti mais independente, não ter que estar mais restrito a certas horas, veio-me libertar muito e dar-me um bem-estar muito grande. Ministério da Solidariedade e Segurança Social e explicar que o senhor não cumpriu. E a imprensa, naquela altura, também já estava a esquecer um bocadinho. Foi necessário relembrar toda a gente outra vez que aquelas promessas não foram cumpridas e que nós, eu estava ali e que eu não iria deixar que a situação ficasse outra vez sem resolução. Levei-lhe a carta e mostrei-lhe a carta e disse-lhe que lhe dava um prazo para ele resolver as promessas que tinha prometido. Não fez nada, absolutamente nada. Daí a greve de fome. A greve de fome também foi nessa sequência. Oh Bruno, tudo isto que eu fiz são coisas que me traumatizaram imenso. São aquelas exposições, dói-me ainda hoje. Eu não as queria fazer, não as quero fazer, não as desejo a ninguém. É uma humilhação muito grande. Até hoje, quando eu falo nisso e quando eu relembro algumas imagens, como uma, eu numa cama, às tantas da madrugada, a maresia a cair em cima, eu não tenho sensibilidade, eu estava cheio de frio, ver quatro polícias ao fundo da escadaria da Assembleia da República. Eu tinha alguns voluntários que me viravam de um lado para o outro, porque eu tenho de ser mobilizado na cama. Quando eu fiquei virado sozinho, fico durante horas virado para uma posição que não me consigo mexer, virado para a escadaria, estavam três polícias encostados, ou seja, supostamente com medo que subisse a escadaria. Eu olhar para aquele monumento, que é, nos tem que dizer tanto, não é? É o símbolo da nossa liberdade e onde as leis são tratadas, onde tudo, muitas coisas são resolvidas, e sentir-me ali uma imagem, aquela imagem nunca me sai da cabeça. A polícia, a segurança máxima, aquelas escadarias que eu deveria ter muito respeito. E depois eu ali, à espera de quê? São imagens que nunca se esquecem. Tenho tudo muito bem resolvido e poucas coisas me derrubam. Mas às vezes só recuperar estas imagens ainda me dói um pouco. Muitas vezes os outros não conseguem lutar. As pessoas que os rodeiam e que mandam neles não lhes permitem. Eles não têm vida própria. Não temos vida própria. E eu tenho duas irmãs que eu faço questão de viver sozinho na minha casa, porque as nossas famílias não têm que ser, como se diz, não têm que ter o peso e connosco, têm que fazer a sua vida o mais normal possível. Eu sou contra isso, acho que as pessoas não têm que alterar as suas vidas, entre aspas, para cuidar de nós. Vai uma vizinha e vai-me dizer: oi Eduardo, mas tu estás à frente da Assembleia, mas tu estás a pedir esmola, a vizinha está a dizer, mas tu tens-nos a nós, o que é que se passa? É difícil as pessoas entenderem ainda, está a ver? E então sofre-se muito, não se faz aquilo porque se tem vontade. Faz isso porque somos obrigados. É um objetivo muito, muito importante, porque pensar que eu com 50 anos posso ir para um lar porque não posso ter alguém que cuide de mim, porque eu preciso sempre de alguém que só para as transferências e higienes pessoais, porque de resto eu consigo fazer tudo em casa. E deixar o meu espaço, que os meus pais me fizeram a pensar em mim, a pensar nas minhas dificuldades, nas minhas dependências, e pensar que deixar isso tudo para ir para um lar.
saí de casa dos meus pais e mudar para Lisboa, já foi aumentar imenso todo o meu leque de visão. Viver sem a segurança dos pais faz-nos mudar muito enquanto pessoa. Já devia ter dado este passo há muito tempo, tenho a certeza que se fosse autónoma já o teria feito há muito tempo. Preparei-me muito para este momento, portanto, era algo que eu já tinha definido, que assim que tivesse a oportunidade iria acontecer. A vida independente é tão simples e passa a redundância como ser uma cidadã comum. É fazer as coisas que quero, à hora que quero, quando quero, com quem quero. Sem ter que pensar que estou a ser um peso para alguém, ter liberdade para assumir as minhas escolhas e ter a responsabilidade também sobre elas. De cada um de nós ser o decisor das suas escolhas. O que nem sempre acontece por fatores óbvios e evidentes quando estamos numa situação de dependência. Há sempre constrangimentos, há sempre impedimentos. E a assistência pessoal dá-nos outra capacidade de escolha. Vida independente para mim foi sempre um objetivo de vida. E um sonho, não é? Com todas as dificuldades e barreiras, o conseguirmos ter uma vida autónoma e o mais independente possível é, creio que, um sonho de qualquer pessoa. Com este projeto piloto que está agora em curso, é com certeza uma mais-valia importante, porque o facto de termos alguém a apoiar-nos diretamente e a permitir-nos a tomar as nossas decisões e ir onde precisamos, na altura precisamos, digamos que é um sonho concretizado. Com mais uma parte muito positiva, não é? Já que nós, evidentemente, há sempre algumas limitações, temos algumas limitações e, portanto, há que assumir a realidade como ela é, portanto, nunca conseguimos ser livres e autónomos só por nós, portanto, a ajuda é imprescindível, não é? E uma ajuda que não seja em ar de esmola, nem em ar de favor, portanto, é uma ajuda que é uma obrigação que alguém tem de nos prestar.